Eu vou passar então agora a palavra para o Dr. Carlos Eduardo Lima, que é cirurgião torácico no Rio de Janeiro, do Hospital Pedro Ernesto, da UERJ, e vai nos falar sobre a atualização das recomendações cirúrgicas. Cadu. Perfeito. Está me ouvindo bem? O som Sim. está bom aí? Ah, perfeito. Bom, primeiramente, queria agradecer a participação de todos aqui no nosso segundo webinar, né? Eu acho que a gente teve uma excelente apresentação do Dr. Spagiari, que nos deu um cenário realista do que acontece na Itália, né? E a gente sabe que essa apresentação que eu vou passar para vocês, ela é, como o Terra falou, é um processo que a gente ainda está aprendendo a como manejar as recomendações cirúrgicas, principalmente no tratamento do paciente oncológico, né? A gente sabe que esse é um grupo de pacientes que tem um risco muito grande e a gente precisa traçar estratégias adequadas no manejo desse paciente para que ele não contraia o COVID-19, principalmente no pós-operatório. Pode passar a tela, por favor. Então, o primeiro fato que a gente tem é, no dia 8 de abril, a AMB, ela lançou essa normativa, né, a Resolução Normativa 259, com o principal objetivo de suspender todas as cirurgias eletivas até o dia 31/5/2020, e aí coloca aqui, lista aqui as exceções, né, dentre elas as terapias oncológicas, tanto para diagnóstico quanto para terapêutica, né. O texto ele é bem capcioso no sentido de dizer que a decisão médica ela é soberana. Então, o médico ele é responsável por decidir operar durante a pandemia, mas também ele é responsável por não operar durante a pandemia. Então, esse é um peso muito grande que a gente tem. E até então, a gente não tinha nenhum guideline, pelo menos conhecido, de ampla divulgação, que pudesse nortear uma conduta de nós cirurgiões torácicos. Pode passar a tela, por favor. No dia 24 de março, junto às principais associações, entidades médicas de cirurgia torácica norte-americana, se uniram, né, a ATS, American College of Surgeons e a STS, eles se uniram e definiram como um único guideline que ajudam a definir e conduzir os casos durante a pandemia de COVID-19, né? E eles definiram três fases interessantes. A primeira fase, ou primeiro cenário, é quando você tem um número de casos pequenos. Nesse cenário, você vai ter um hospital que ele vai estar separando os casos de COVID-19 daqueles casos de pós-operatório, e você vai ter uma estrutura hospitalar adequada. Na fase 2, ou no cenário 2, ele já tem um número de casos do número. Em relação à questão epidemiológica, muito grande. Você vai ter um afluxo de pacientes e uma utilização de respiradores, de CTI, de uma forma muito maior, até mesmo falta de EPI. Então, esse seria a fase 2 ou cenário 2. E a fase 3 é aquela situação onde há a total saturação da capacidade do hospital. Pode passar a tela, por favor. Então, na fase 1, a gente sabe que existe um grupo de pacientes que, por conta da neoplasia, aguardar mais do que 3 meses é um risco à sua vida. Então, o que que acontece? Ficou definido que, se eu tenho esse grupo de pacientes aqui designados, ele deve ser, sim, se eu estiver na fase 1, no cenário 1, operá-los em poucas semanas. E aí que ele listou diversas situações com as quais a gente está familiarizado. Então, são lesões que câncer de pulmão com acima de 2 centímetros, pacientes que foram submetidos à terapia de indução, bem como até mesmo situações onde eu estou iniciando o meu tratamento com uma mediastinoscopia para o estadiamento ou uma avaliação por vídeo de um derrame pleural, provavelmente neoplásico. Pode passar a tela. O outro aspecto é que ele define bem claramente que, obviamente, a gente tem aquelas situações que, contanto que o cirurgião ele acompanhe esse paciente de perto, eu tenho situações que, sim, eu posso acompanhar ele e aguardar um cenário melhor para que eu faça a sua cirurgia. As lesões em vidro fosco, tumores pequenos, lesões indolentes como carcinoide, timomas pequenos assintomáticos, podem, sim, ser acompanhado. Caso haja uma mudança na evolução, o cirurgião tenha e pode intervir. Pode passar.
existem ainda alternativas que podem ser utilizadas, né? Uma vez que essas alternativas elas requerem um tempo de internação menor ou menos hospitalização, você pode utilizar a SBRT, a criobiópsia, a ablação por radiofrequência, pois isso faz com que você tenha menos exposição durante uma internação e que, do ponto de vista oncológico, são terapias que assumidamente são seguras e corriqueiras no nosso dia a dia. Mas, obviamente, que isso depende de cada caso que você vai avaliar. Mas são sugestões para que, no momento de crise, você possa utilizar essas alternativas. Pode passar. Na fase 2, aí um cenário mais complexo, né, onde aquele hospital que eu tinha um fluxo só para pós-operatório e só para COVID, eu já não consigo dar conta desse cenário. Eu tenho um CTI de pós-operatório que eu já preciso utilizar para o paciente COVID positivo. Dessa forma, o risco para o meu paciente de pós-operatório é muito alto e, segundo o guideline, ele define que você só deva operar as urgências, não fazendo nenhum tipo de cirurgia eletiva. Pode passar. O cenário 3, que é aquela situação onde a gente não quer, onde a gente vê que na própria Itália ocorreu, obviamente você não vai ter nenhuma capacidade de fazer nenhum tipo de cirurgia, a não ser as emergências com risco de iminente de vida para o meu paciente. Então, essa é uma situação bem catastrófica. Pode passar. Então, tentando responder a pergunta que todos nós nos fazemos, eu posso operar na pandemia? Que paciente deve ser operado e quando operar? A gente já discutiu, a gente viu aqui o próprio Pantoja, o Dr. Spagiari falando das alternativas que a gente tem. Eu posso sim operar na pandemia, contanto que eu selecione bem o caso e contanto que eu tenha as estruturas que foram citadas aqui. A ideia do hospital COVID-free, de testagem do paciente no pré-operatório, testagem das equipes, é uma alternativa que a gente aqui no Rio vai ter, a gente ainda não tem, mas é bem interessante essa ideia na condução do paciente oncológico. Pode passar. Então, apenas para ilustrar um pouco da gravidade do que é se ter um paciente que adquire e se infecta o COVID-19 no pós-operatório, esse é um estudo que é emblemático no sentido de que ele foi no epicentro da, até então, não era uma pandemia, era uma epidemia, em Wuhan. Esse é um estudo retrospectivo que avaliou, do dia 1 de janeiro a 5 de fevereiro, 34 pacientes submetidos a procedimentos cirúrgicos eletivos. Pode passar. Daí a importância da questão da curva epidemiológica, né? Se você olhar aqui no dia 21 de janeiro, naquela região haviam apenas 548 casos registrados. Em pouco tempo, o último caso foi operado no dia 5, já haviam 30.660 casos. Então, em que fase, se a gente usar o guideline da ACS, que fase que esse grupo de pacientes foi operado? Na fase 1 ou na fase 2? Então, provavelmente, aí, com o número de casos elevado, foi na fase 2. Mas eles não tinham informação adequada para assegurar a segurança daquele grupo de pacientes, porque a informação não era conhecida de todos eles. Pode passar. As cirurgias realizadas foram diversas, desde ortopédicas, foram 3 lobectomias por vídeo, um transplante renal. Então, são cirurgias de média e alta complexidade nesse centro de referência. Pode passar. E o que a gente vê é que todos os pacientes manifestaram sintomas de COVID-19 no pós-operatório. O trabalho, eles colocam bem claro que esses pacientes provavelmente vieram infectados naquele período inicial onde eles estão assintomáticos e que só manifestaram os sintomas no pós-operatório imediato. O fato é que, decorrente a essa infecção, 44,5% dos pacientes precisaram de CTI por um período longo. A principal complicação foi SARA, em 60% dos casos, seguido de
choque e insuficiência renal. Então, esse é um dado bastante importante nessa avaliação. Obviamente, a gente tem uma amostragem pequena, mas se você olhar a taxa de mortalidade de 20,5%, e se a gente selecionar os três casos de lobectomia, dois faleceram, mostrando que o risco de mortalidade nesse grupo de paciente é muito alto. Por isso que tudo aquilo que a gente vem discutindo aqui, desde a proposta do Dr. Spagiari na Itália, de você selecionar bem um hospital COVID-free, a proposta feita pelo Dr. Pantoja, de você ter um hospital dedicado ao câncer de pulmão, contanto que você tenha todos os cuidados, esse é um trabalho que reflete um pouco a importância disso, daquilo que a gente está discutindo. Então, eu acho que a gente ainda tem muita coisa para aprender em relação a essa doença, botar em prática, porque a gente tem muito paciente aguardando cirurgia. Aqui no Rio de Janeiro, a gente praticamente parou de operar os pacientes oncológicos, as lobectomias. A gente está aguardando essa resposta dos hospitais com os quais a gente trabalha para a gente poder voltar a operar. E a gente precisa da segurança, porque quando a gente vê um trabalho como esse, é bem enfático como é arriscado você ter um paciente que no pós-operatório, principalmente de câncer de pulmão, ele se infecta e a taxa de mortalidade é proibitiva. Tá, é isso. Pode passar, Terra. Eu queria agradecer a presença de todos. Muito obrigado pela participação.